Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. No vídeo de hoje, vim aqui compartilhar com vocês essas duas moedas de 10 centavos, uma do ano 2010 e outra do ano 2008. Todas as duas da segunda família do real, e todas as duas possuem uma anomalia bem interessante e significativa para essas moedas. Essa 2010 Girar ela aqui no eixo horizontal. Vocês dão para ver que ela sofreu um pequeno boné. Dão para ver aqui a borda um pouco maior. Aqui não tem borda. Girar ela do outro lado. A borda aqui também não saiu. E aqui deu um pequeno boné, um simples boné. Mas a anomalia que eu venho mostrar hoje não é esse pequeno boné. Já essa do ano 2008, ela está bem detonadinha um pouco, sofrendo uns rabiscos. Girar ela no eixo horizontal, também com um pouco de rabisco. E essas duas moedas possuem uma anomalia bastante curiosa e pouco divulgada no meio da numismática que é a borda da moeda lisa. Vou colocar aqui as duas juntas. Para você ver, ó. As moedas de 10 centavos da segunda família, a borda dela é serrilhada. E essas duas estão com a borda lisa. Incrível moeda. Vou colocar aqui uma do lado delas. Mostra aqui para vocês essa do ano 2013 com a borda serrilhada colocar lado a lado primeiro com a de 10 centavos com uma espécie de boné para você estar observando melhor esses detalhes vamos ver se a câmera vai ajudar a borda dela está serrilhada 2013 e a 2010 não está serrilhada. Se você perceber, na maioria que eu pego com pequeno boné, essa borda ela vem lisa. Eu acho que é por causa do boné que ocasiona a ah, essa borda ficar lisa, mas não é nem todas as moedas com esses bonézinhos ela fica com a borda lisa, eu tenho algumas também com um pequeno bonézinho, vocês dão para ver aí, já essa do ano 2008 ela não tem boné e a borda dela é lisa, colocar aqui a 2013 junto com ela para você ver, só que ela está danificada demais essa moeda 2008, ela sofreu muitos arranhões. Mas é duas lindas peças que eu vou estar adicionando na minha coleção: moedas com a borda lisa. Sendo que as moedas de 10 centavos da segunda família do real, as bordas são serrilhadas. E essa aqui ainda tem esse pequeno bonezinho. Não é aqueles bonézão bem significativo, mas já é um boné e com a borda lisa pode ser que futuramente ela venha agregar um bom valor numismático. São lindas peças, não é todo dia que você vai encontrar umas moedas como essa e por isso eu vim aqui compartilhar com vocês para estar mostrando mais esse detalhe. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, dê aquele joinha. Compartilhe esse vídeo com seus amigos em suas redes sociais. Para aqueles que não é inscrito no meu canal, se inscreve no meu canal. Ativa o sininho para novas notificações para chegar em você em primeira mão. Fique com Deus. Um abraço e até a próxima.